Fala rapaziada do canal, beleza? Mais um joguinho de Airsoft na cidade de Juquiá. Esse game aí deu em torno de acho que 9 ou 8 pessoas pra cada lado. Foi um dia muito chuvoso, mas nossa, deu pra brincar demais, cara. Dá uma conferida aí no jogo e é isso aí. Obrigadão, um abraço. Já peguei dois. Oi? Quadrado. Eu vi. É lá no final do... Pô, tá ali no banheirinho de carro. No respaldo deles. Não tem essa reta aqui, Fernando? Sim. Ele tá lá no buracão lá atrás, que sobe a escada. Entendeu? Entendi. Uhum. Tem. Quer ir por fora? Bora. Hã? Tem que... não chuva. Vai que não. Na escada, hein? É na escada. Cuidado quadrado daqui. Você consegue pegar esse cara? Tô vendo ninguém. Muito passando. Firmeza. Entrando. Videogame, né? When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lockjaw. Baby, so cold, he Pô, vamos arrumar esse galão aqui, tá deitado. Dá cobertura, vai lá, você tá de pistola. Você tá vendo? Calma aí. Calma aí, deixa eu olhar. Opa. O cara tá lá em cima daquele buraco, velho. É jogo rápido, hein? Eu vou passar pra ver. Vai. Não vai tirar, vai. Vai, caralho. Puta. Oxi. Tá louco? Oi? É a nossa erguida. Caralho. Sai daí agora, merda. Puta que... Fernando, caralho, velho. Eu dei a volta pra trás. Que isso, velho? Não tem ninguém, todo mundo morreu. Que bugada foi essa? O quê?
Você deu ali. Calma. Morreu? Morto! Opa, passou ali, ó. Morto! Calma. O cara dando tiro.